Para proteger nossas águas, a Marinha do Brasil evoluiu com o tempo. Navegou a superfície dos mares e mergulhou em suas profundezas. Decolou de seus navios e cruzou os ares. Adentrou o país percorrendo seus rios e desenvolveu tecnologias de última geração. Mas a dedicação e o patriotismo dos seus militares permaneceram os mesmos. 13 de dezembro, Dia do Marinheiro. Presente nos nossos mares e rios todos os dias.